Quero cumprimentar o Claudinei, primeiro dar bom dia a todos e a todas, e a quem nos acompanha aí pela televisão, pela TV Câmara. Essa questão envolvendo a prestação de serviço da Sabesp em recuperar o dano feito no asfalto, isso é uma coisa que precisa ser melhor debatida entre a prefeitura e a própria Sabesp. Porque o problema não é só a qualidade do serviço, que a gente percebe que o tipo de asfalto que é colocado pela Sabesp é diferente do asfalto que é colocado pela prefeitura. É nítido. Inclusive, recentemente, na porta da minha casa foi feito um reparo pela Sabesp e o asfalto colocado, em pouquíssimo tempo, soltou. Até tive que recorrer aqui ao Ronaldo para pedir para que fosse novamente lá para fazer novamente o serviço. Quer dizer, gasta duas vezes, né? Porque a qualidade do serviço não é das melhores. E tem um outro problema que precisa ser resolvido. É a sincronia do serviço prestado pela Sabesp e autorização feita pela prefeitura. Já aconteceu de uma rua ser recapeada e na semana seguinte, sem sequer ser inaugurado o recapeamento, a Sabesp vai lá e abre um buraco gigante na rua recém-recapeada. Isso é falta de planejamento, isso é falta de sincronia, isso aí precisa. Todas as vezes que a prefeitura for fazer o recap em algum lugar, tem que fazer um questionamento para a Sabesp, se precisa fazer algum reparo naquela rua que vai ser recapeada. Não, esse simples questionamento não é feito. E aí o que acontece? Um dia depois, dois dias depois de um recapeamento, do recapeamento da rua, vai lá a Sabesp, faz aquele estrago, e que precisa ser feito, porque senão a pessoa pode ficar com o seu abastecimento comprometido. Então, Claudinei, você está de parabéns, temos que cobrar, melhorar a qualidade e ter sincronia no trabalho entre a prefeitura, com a sua execução dos seus recapeamentos, e também junto à Sabesp, para que a situação não fique tão danosa para o povo, né? Porque, na verdade, quem leva o prejuízo é o povo, que é caro, né? Aquele serviço que foi prestado e, logo em seguida, ser danificado.